Olá pessoal, canal Fora da Toca. Eu sou o Everton, Suzane, Sofia, Helena e João. Estamos indo acampar pela primeira vez. Esse é o nosso primeiro vídeo. E no nosso primeiro vídeo a gente vai mostrar pra vocês como vai ser a nossa experiência no nosso primeiro acampamento, né, em família, né, todo mundo aqui. É isso aí, Em tempos de quarentena, por isso que a gente tá de máscara, tá bom? E lembrando que tomando todos os cuidados, tá bom? Agora curte aí a estrada perigosa, que é perigosa mesmo, viu? Mas é muito legal. Acabamos de chegar aqui no camping Colinas do Itapetí, fica aqui em Mogi das Cruzes. Agora a gente vai começar a descarregar. Olha o pouquinho de coisa que a gente trouxe. Mano. Oi gente, tudo bem? A gente trouxe pouquinha coisa, né, pro nosso primeiro acampamento. Vai? Ai, eu faço aqui, ó. Vai, filha? No celular. Oxi. Eu vou sair. These excuses are useless. We've run aground again. Another dent in the gutter, maybe one for every year we've spent together. My baby used to sing all night. Então pessoal, essa é uma barraca grande, ela é 3x3, né, dá 9 metros quadrados, é um quarto praticamente, né? Tem 1,85 m de altura. Quando ela estiver montada vocês vão visualizar melhor. Aqui são as varetas, né, da barraca. Elas são de fibra de vidro, né, com cordinha elástica. Cordinha elástica? Sim, sim. E aqui?
tudo ótimo. Aqui são as estacas, né? Que São de alumínio. São bem resistentes, bem duras. As cordinhas para amarrar na barraca. She settled down with a rambling man and found the gentle side of me. We'll make time and take time, but maybe I'm no good, 'cause I have shouldered these lines long enough to know now that I should. My baby used to sing all night, now she's sound asleep. She settled down with the rambling man and found the gentle side of me. Bom, pessoal, essa barraca tá montada. Agora vocês podem ter uma ideia melhor de como ela é. Eu vou me trocar, tá, papai? Ela vem com essa sobreteto, né, a lona, para proteger da chuva. As cordinhas. A gente colocou uma lona embaixo, mais pra gente ter área pra deixar os sapatos e tudo mais antes de entrar na barraca. Essa barraca ela tem uma tela, né? Uma tela. Ai, que bom. E a capa pra fechar total. Olha essa maçã, gente. As crianças estão aqui dentro descansando um pouquinho, que a gente vai almoçar. É, e tem um bicho. Meu coração tá Como batendo ela- quase muito rápido. Tá. A gente tem 2 colchões infláveis de casal, Que é muito bom. Parece né? que Então tá mais enchido. dá pra ver que a barraca é bem grande. Papai. Essa barraca do lado ela tem esses. Esse daqui tá mais Deixa eu entrar enchido. aqui. Esse daqui tá mais enchido, esse daqui tá menos enchido. Tem esses bolsos Isso é pra gente. dos 2 lados, Isso é pra gente. pra colocar alguma coisa, celular. No teto dela tem um ganchinho pra colocar a lâmpada. O piso dela, né, de lona. Essa barraca ela tem capacidade para 1.500 milímetros de cubo d'água, né, que é uma resistência razoável à chuva, né? Se bem que hoje não tem previsão de chuva pra cá hoje. É isso aí. Moments, just fleeting times with little wings of gold, remind us of how real we find true love in every sign of getting older. My baby used to sing all night, now she's sound asleep. She settled down with a rambling man and found the gentle side of me. Bom, pessoal, agora é hora da gente comer um pouquinho. É comidinha Mineira. feita agora. Nordestina. Arrozinho com piqui, Dá uma água. um ovinho mexido, e um franguinho frito. É isso aí.
pessoal, agora a gente tá aqui na barraca descansando um pouquinho. Solzão lá fora. Cansei já, gente. Todo mundo na barraca. Eu queria mandar um abraço para algumas pessoas. Na verdade, ele só vai ver isso se ele assistir esse tipo de... Mas eu queria mandar um abraço pra Amadinha e pro irmão Rubens. A gente manda pra eles o link. É. E vocês, o que vocês estão achando do primeiro campo? Eu Estão tô gostando? gostando. Eu adorei, a verdade. Eu adorei. E também agradecer o pessoal do camp, né, que montou a piscina inflável para as crianças. Eles montaram a piscina exclusivamente para as crianças. E amanhã eu vou dar uma Porque agora com coronavírus não pode entrar todo mundo na piscina, né? Então deixaram só as crianças entrar. E é isso aí. A gente tá descansando aqui um pouquinho. Quando anoitecer, a gente vai dormir? Vai dormir, João? Vai sim. A gente vai contar umas histórias aqui pra eles também. Cima, né? A lâmpada a gente vai pôr ali em cima. Uhum. Vai pendurar ali. Sim. Pra ficar fazendo luz por enquanto. Tá bom, gente. Tchau, tchau. Depois eu vou pôr uma música. O cara vem na frente. Papai. O meu bebê tá dormindo. Ô, mamãe, vamos ir lá na fogueira. Vamos ir lá na fogueira, mamãe. Vamos acender. É o bebê de mamãe. Vem! Pera. So say the words you long to say. Cast this off again, and you'll find something deeper and more genuine. From the shadow of your wings, I found truth, but truth was suffering. Oh, my weekend drunken heart has come so far. Apart. Isso aí, pessoal. Agora a gente já tá de noite. A gente tá aqui na barraca. A gente montou nossa mesinha aqui e trouxe a janta aqui pra dentro da barraca. Isso é inédito, hein? Nunca vi. Jantando dentro da barraca. Uma delícia. Não tá muito frio, né, amor? Lá fora tá friozinho, não tá muito frio também não. Aqui dentro tá bem quentinho. Mesmo com a janelinha aberta. Tá de boa. And though the night repeats itself, I wait with bated breath for sunlight's warming fingers and... Bom dia, pessoal. O dia já amanheceu aqui no camping, né? Tá um friozinho agora. O pessoal ainda tá dentro da barraca. Sol lá no horizonte, acabou de nascer. Agora são 7h30, mais ou menos. Legal, né? Dá uma olhada na paisagem. A Sofia já tá acordada. Todo mundo na preguiça. E aí, João? Acordou? Dormiu bem?
Fez muito frio, não? Não fez frio. Até que não fez muito frio, né, amor? Ai, fez sim. Só de manhã quando acordou. Nossa, muito frio. Minha esposa tem pavor de frio. Então, pessoal, vou aproveitar para apresentar o camping aqui para vocês. Como a gente falou, né, aqui é o camping Colinas do Itapeти, né, aqui em Mogi das Cruzes. O camping, ele tem área de estacionamento, né, que é aqui na área de cima. Toda essa área é estacionamento. Aqui é onde estão as barracas. É a área de camping, né, para acampar. Nossa barraca aqui. Eu vou mostrar para vocês mais detalhes ali da área de vivência. Então, pessoal, chegando aqui na área de vivência, né, tem uma areazinha aqui para fazer fogueira, né? O pessoal faz à noite. Faz a fogueirinha aqui, põe as cadeiras aqui. Aqui é a área comum, né? Tem uma área aqui com mesa. Tem as cadeiras aqui que a gente pode utilizar. Tem um sofazinho ali. Aí aqui a gente tem a cozinha, né? Duas geladeirinhas, micro-ondas, fogão, a pia para lavar louça. Tem todos os utensílios aqui também, né? Prato, copo, talheres. Você pode utilizar tudo daqui. E aqui são os banheiros, né? Tem uma pia, lavatório, né? E tem um banheiro feminino, né? Privada, chuveiro elétrico, bem legalzinho. E o banheiro masculino é a mesma coisa, chuveiro elétrico, privada. É isso aí. Aqui do lado de fora tem uma churrasqueirinha aqui, né? Quem quiser assar uma carne, é só trazer o carvão e assar uma carninha. E aqui do lado de fora tem uma pia, né? Precisa lavar alguma coisa. Tem mais cadeiras aqui. E aqui atrás tem um varal para o pessoal que precisar estender roupa ou toalha. É isso aí. Aí essas casinhas aqui embaixo que vocês estão vendo é do pessoal do camping, né? Essa primeira casinha aqui eu creio que é um depósito, né? Para armazenar material, essas coisas. Aí lá embaixo é a casa do pessoal do camping. E é isso aí, pessoal. O camping aqui é um camping bem tranquilo, né? O pessoal do camping aqui também bem receptivo, né? Foram bem receptivos com a gente. É um camping pequeno, né? Vocês puderam ver aí. É um camping pequeno, mas tem uma estrutura legal, né? Ali de banheiro, cozinha, tudo mais. Mas a tranquilidade aqui é bem legal, né? Passar uma noite aqui tranquilo e acordar com essa vista, né? Não tem preço. É isso aí, pessoal. Another chance from the shadow of your wings. I found truth, the truth was suffering. Oh, my weekend drunken heart has come so far. And all the errors of my age, may the bridges burn, be remade. All the errors
É isso aí, pessoal. A gente acabou de tomar um cafezinho. Da hora. Agora a gente vai começar a arrumar as coisas pra ir embora. Again. And again. Oh, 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 and again. Agora a gente já tá voltando pra casa. E a experiência foi maravilhosa, as crianças adoraram, a cara de cansadas. A gente tá muito cansado. E é isso. Agradecendo ao seu Ricardo, tá? Pela hospitalidade. A gente vai deixar o link aí do local onde a gente ficou, do acampamento, do camping. E esse foi o primeiro e será o primeiro de vários que a gente vai ir também com as crianças, né? Além de passear pelo país que a gente pretende também. É isso aí, pessoal. Deixem um like aí no vídeo se vocês gostaram. Compartilha, se inscreve no canal. E a intenção nossa de gravar esses vídeos é exatamente para incentivar as pessoas, né, que têm vontade, né, de fazer esse tipo de atividade. E incentivar, né? Principalmente quem tem filho, que acha que não dá pra ir, mas a gente tem 3, então dá, né, gente? Só tem que levar comida, verificar assim, o tipo de comida também, algo que seja fácil de fazer, que também tenha bastante nutriente, tá bom? E é isso. Isso aí, pessoal. Valeu. Deixa um like aqui, ó, no canal aqui, por favor. Nosso primeiro vídeo, e pode colocar também o que vocês mais gostaram, também o que a gente poderia ter pego para trazer, né, na mochila, que também seria bacana. Alguns tipos de jogos que a gente podia também fazer, tá? Mãe, tem uma ideia. E é isso. Tchau, tchau. A gente se perdeu, Tchau, tchau. hein?